Toque. Unde awata? Senang. Tabo sota que riba? Ha? Tu duas porque era bebê degraciado. Um amigo nosso tá? Ai não, é uma falda. Ai não, Anel, não subi pra cima assim. Não, vai vender, vou estar seguro. Vai, assim vai estar baixo, bacana assim aqui. Xenão, você anda passando bom? Ami dele, você anda passando bom? Bora, vim que câmera aqui, vim que câmera aqui. Olha, me disse, bom, você anda assim. Ei, ok, bora. Bota aquela morga. Bota em choque. Você anda passando bom? Ai não, Morgan, tu não parei daquele assim. Me precisa escolder, man. Bom, Morgan, mande luz aqui, bom. Sende luz em todo lugar aqui, não. Ah, bom. Ok, vamos. Um, dois, três. Luz não tem quente, senão. Não tem quente, não tem que ser caliente, bem, não tem quente. Bom. É show, tá bom? Show, abo, isso, mamãe, abo. Bate assim aqui. Vem deixar o doido ali. Com isso, mano, papai. Filmei para mim, Morgan, bem acerca. Até ele que está aqui. Bom. Aô. Vou pegar. Um, dois, três. Show, tá bom? Aô, lá tá para, meu vaca. É show, tá bom, meu vaca. Lá de pai, com ele, lá tá para, não. Lá tá para, show, não. Vá. Já disse para estar assistindo aqui. Bom? Ok, vamos. Já, vamos pegar. É show, tá bom? Voltai, e ele está aí, porque dele. Eita, é que o senhor aqui está para bater a testa. Pera, você está passando bom, tá? Calor que você dá aqui. Me mestre, eu ainda vou ajudar-me aqui. Não tem ainda para ajudar-me aqui, tapanha? Em nome de Cristo, diabo maligno! Em nome de Cristo! Quem te ajudar-me? Quem te ajudar-me? Ah, também sobrina. Esse é mami tio, é mami tio. Sobrina! Até ele. Onde está? Na minha malé. Sobrina, me ajuda, tio! E sì, poi chiamami Dio. Applauso per Thais Juliette. Thais, ma l'imbuoc, no? Sua mamma, Maxima. Ehi, tami show, basta. Vuoi ti che aiuta Dio? Vuoi che Dio devi essere mio? Tesso di macchina mi stringo. Tene saki para mim. Na milosse saki. Ei, matem devo. Matem devo. Tem um homem, o stem de ene homem, na morga que eu filmei. E tem muita saco para o marico. Bom, marico de mama. Guarda. Agora eu ainda de Selma de na parte água para chegar lá. Ué, tem dó de pegar não? Barato. Barato, bastante também. É turcos, barato. Hello. Tem que dar uma olhada para minha tia, vou ver, né? Isso aqui da tia.
Questa mi sa selma che ora dico stop. Guarda, è tutto buono? Sì? E te vai neanche? Siamo questa qua caliente, no? Tende a sciogliere. Blet, acaba dopo che va che blet. Io? Bio da tante. Lipstick promette che lo lento. Malava, lekin nanti malava ta meta aava wade ne. Ba suprina ba vita soda. Ba gran prieto, te la chupable. Mi da soda! Até morgue, morgue bem. Tu ishi. E shorte ma di que papo mesmo. Bah, você dá-lhe blush? Tele-vame. Se muchos no han ya vendido, aunque saco esta película de metra, mire aquí. Está como te cumple bimbe. Dame. Ahora me está saliendo brilla, me está brilla. Brilla, me está brilla, me noci. Mira, mire aquí, mantén debo, mantén cano, se lo puse muy rato, mantén debo. Quindi malawa. E a noi ci sta briglia, mi deve briglia, te le mami, giù a manancai. A mi sta un rende somi che papi sami, duci come queda. Dona mi sobrino un applauso, ma aiuta tanto bomba, attende? E trasse bontà si è, a chi non ti curasci? Ma che la so, da! Turca mi da soda! Vedi che è cosa da overgang. Bon, tu non ne schede, da che tu vuoi mi contro mi shit? Adnantari, che tu caliente? Sono mi da soda, mi capisci, dispensa, ma mi so da meno. Ho fatto di overgang, no? Da qui mi vai in menopausa. Vedi che botta soda, glassi, di tassi, Pira mane sneu, wala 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 wala. Era possibile che papi con noi che ho un po' di bisogno. Fandagni, vedi la haute e la banda.
Ma sa, de calore qui, no? Você tem blusa de seda, blusa mais bonita, com botão de katuna. Então, tem que ser made in Africa. Katuna com Nelson Mandela na capiqui, no? Defunto, eh? Katuna, bota mira de África, na tra botão para minha blusa. Mas só da de baile, eh? Tu na seda, da sola, se alma da seda, tu camina de overgang, eh? Mani semi te baby dry cleaning. Seca ta ta bom, baby. Dry cleaning seca bom. Panang dreche stome nechi pa mi seda mi botong nang di katuna ma ngai bele. Bay tuma mi blusa back. Seca bom. Wong abini ku e kamis seca mi. Dos wow sinan churiba mi blusa ela llega e di Telma mi dite chi con wong e di Telma botton taploi botton taploi ma per la uomo di Wong, come che mi tonta ploi? Sai che chiamava mi tonto Wong? E dice, no signora, signora, mi tonta ploi! Mi dite, chi può cambiare mi tonta ploi Wong? E no signora, su camisa, camisa, blusa, blusa, camisa, botton, blusa, ploi, botton, botton. Ma che mi tonto che mi Wong? A mi si na deploy. Awor a mi ta kanda mi kosna. Mi kemen. E boton che camisa to. O bostan kemen. Ta boton ta ploy se alma tamen to. Te conecta por en esta capisa. Ta da dale pa mi. Bola ve. Boton ta ploy na me coro. Botón taploy, dame tu mano. Botón taploy. Botón taploy. Botón taploy, dame coro. Entendete. Esta vaina. Botón, dame. El botón de camisa. El botón de seda. Dame duro. Botón de camisa. La venusia. Entendete. Vale, vale. Vaya un tiki, mami. Bozo tonto. Corda averota bostacante. Corda averota bostan acante. E botón cuaploy. Un tami. Voy a mi contar otra cosa. ¿Vos saco ting? Ting homber. Cu ech nanta quiere, ¿no? Ku emwe ku nanti ta namwe nam propiedad bo meste mi lana ta mi mwe o mi libero amulado ta mi mwe e mi escos tambe tiende mwe ku profundamente eta kere echt ku e hombre ku ti tra su propiedad ta mi hombre. Ta mi hombre ta. Che me lo va mi hombre? Che me ta quiere echt. E hombre la nisci di DJ, DJ. E cabei, e uovo. Tu cosa? Asi che le pati DJ, DJ ta me ta. Ta hopi leo bo ta. Pa bo po quiere con ende ta bo propiedad. Io sigui soia. Anto bo ta tiende? Isaac, Isaiah, sunga bula febrek mata kurpa. Ese dice a mí, a bula febrek más alta yenta, mata kurpa pa homber. A mí yo me salí, a mí está cabarón, a mí está.
Dammi nanda yama kabarom, so kabarom. Akore turkaya. Esa ki po para mi esmanije. Kabarom bisabu. Lodo do le stinti. Kere. Ei, demi da viva. Dame coro. Tanda papi kabarom bisabu. Si kabarom bisabu. Lodo da hole stinti. Ai si. Kere. Ai si. Si mo mi sa mi cubo sti me i bo che cassa con te. Pro me cubo cassa con te mi che fini buscuccia mi bon. Da tu ruchi mi conosce tu sti na ma passate. Si mi mi sa mo qui da un cune bo ti cu te mi è qui da un. Si cavano mi sa mo tu lo to da hole si. Ai sì, querere, ai sì, bonde pro me persona cu assali cune, vai fiesti con per cune, assina e la bisabu, quel si bocchevo da chere, si bocchevo da confie. Vai do di fiesta vita, corre do di parranda vita, pendeu. Si camarón mi sabo, no la camarón mi ta. Ai si. Quere. Si camarón mi sabo, no la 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 la. Ai si. Cabarón, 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 está viva del lodo, esa culo tota bolé, pensé en mi tabizabu, abrí bobo mucha, por el doy baranda mitad, si mi bisabu algo, tapa sobra tacinata, cabarón. Cabarón, cabarón mi sabu, lodo do le stinky, queré, dice don dicho, mi tico mi sabu. Ehi, la timueno, con no a comprende, con tiende hombre, da un palo non che tira bai. In quanti lanta me inta, beve coffee, no, pendeu. Wep, la olandesa dice, wep, wep, relazio, wep, wep, weg, wei, wei, wep, weg, weise. E quando pega il coraggio, pega il coraggio. Mei man, mio ombre. Vuoi sa che ti abbia mangiato quanto vuoi essere buona amica? Tieni qui, Arnelli, non ti è cassiato. No, non ti attenta, feci che ti tocca. Vuoi sa quanto muoio, ma mi ci parli con te? Ami! Pena tá bom, muito amor. Dependeu. Da corredor e baranda, me dá se cabarão, me sabe o lodo do lestinque. A minha me sabe, a minha mamãe também tem que saber. Cuta, mas a senhorita me dá se alma tchê. Como diz só, tchê, me conhece, Fong. Fong tá gostando mesmo, São Paulo, Sucos. Minha mamãe sabe. Bom, bom, per un tavolo, so fonte, bom, mucho amor, si gui, e a metà signorita. Io mamma si chiede. A un amico fong a casa, anto, a noci, non sa che la di bai, casa, fong, tac, biba, se che non sta me la casa, assina leu cosa bai, hello.
A noche nasa kaya din honeymoon. Tapos sila ko siyama? Honeymoon of Hollywood. Of Hollywood. Anyway, a noche, pero den día ka ba, fong awarda suboti Rom San Pablo, boy de kusinji, pa a noche ora nos ta lekker bezig, e dan un slok. Awar, mi mama limpia mi mamma rima op den kas fleit, e a noche por fin su selma de kibo su señorita. E lo che botti rom e la guardi den kashi, pa manise, fong aia su botti rom. A vuol amico fonta den kama, pia penta fonta alta. Zero. Si fong, si fong. A vuol fonta carissiami per e otro man. E ta beija, ta busca, e bota. Antônio, a mim não sabe. Ta busca, e bota. Ponta a guarda um warm-up. Pero, e ta assim, aquele belão maçom. E outro man, metido, onde manda? Dentro do sanga. Pero, anyway, su manda para ta busca, e bota e rom. Despe de repente, fome uma coisa rápida comigo. E non parai botti roba. E di nacque e caba. Mira che mi mamma bacia e porti a botti renda. Ma di no, no, no. Vieni che nada che ti fa mia tonto grani non sta. A chi si va, Fon? A chi si va? Mira che dalle porte bacia e boba, tene? Mi ta sacco mi mamma da parai trasna. Na tua capa. E o ecoco faz na dura machaba, entende? Vem, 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 me saca para o treto. Vai, Kenneth, segui, vai, vem, me saca para o treto. Morgan, me saca lá que está onde? Repetir para mim, Kenneth, repetir. E con i fonghi, andiamo a usare la capa, la fila per la capa. Posso, desfermi, ora mi chiede, con i fonghi ti metti la haut? Ora mi chiede come maniera, un coco valentin? Che batte di coco valentin, eh? Va bene, amico, con slap slap da cansarmi in terra d'occhi. Tu una San Pablo. Andiamo a te. Ma niente che per me tra pampe, merdia cucinare, mi dà che tu cosa mi sa, cucinare la papaya, Anto. E bauta, morto cadavere. E te la risca di misami, non hai idea che si ha di questa. Baila gami! Sami, com bota baila gami, ai me tuje. Vai de tonto, e bota guarda, bota vai. Cada vez bota me sabe, cada vez bota ameaça me com bota vai. E lolanto, vai pra cava, bota vai. Bote, bota busca um outro puta regala, um boto, sim abo na beca, pra bola gami, vamos donar. Vai pra cá, vai, e bota a guarda, bota vai. E tá sem time do chi, mas nem um ratão escapa foi puxi. Me tirou de lá pra trás, por fim me pôr de banabás. Pra botar tete, vai pra cá, vai, e bota a guarda, bota vai. Vai pra cá, vai. Tem uma bonanque da vida que ele com nada manda. Vai lá, cabo. Vai pra cava, lolo bota guarda, bota vai. É lá, babo, ué, meu pô. E de quente, homem, também, viaja, saque, viaja, saia. Deixa eu ver.
sapira, ombo ombo ribana. E porta ta gabri. E poporoto nambo vai. Hasili ebo vai. Fini ma bon fong botella inda. E poporoto nambo vai. Aí te botei. E botei o arrandão. Tá bom mesmo e botar vai. E botei o arrandão. Mas a minha porta grande pra pô vai. E botei o arrandão. E se a minha toquilhão não mais pode mexer. E botei o arrandão. Vou maleta mais se condena. E botei o arrandão. E se vou vai com nebos pulsera. E botei o arrandão. Tá bom mesmo que suga visa botar vai. Thank you, Deus. Que tipo de essa que tá me rádio. Essa que tem cassete, vi. Essa aqui. Lo che mi mamma ha donato, il sacco di tipo, e tutti gli attivi, il sacco da moschere di gente, il sacco di attivi, il chiediamo stanca, poi vai a voi. Aio. Ora neanche detta mamma, non è più un cammino, ti dico, ombu, ombu, ribana. Bestia, bestia, se alma di ribana. Ti svedi fono? Mi dati due sommer mas. Ma c'è che sei due sommer pareo, stereo. Left, con right. Fon che ta mono, mono pendeu. Tiene che Kenneth. Mi dici, su nome ta Boise. Jesus, isso comita tem um preto de que se negra, sua curva tá no ombro, não? Esse tá tem assim no mandingo. Mira aqui. Boise e ama. Mas ganha tu renda, me dá caça com Boise. Ah, tem James também, me dá tem James. James, me dá tem. James tá pra com um ombro, se dá um machabão muito ombro mesmo. Turcos me tem essa cadê? Ma c'è buon creiamo in una casa. James stava in su maniera paia conta. Sintà. Sì,